Paz seja convosco. Que bom poder cumprimentar você em mais um dia. Espero que as ricas bênçãos do Senhor estejam sendo derramadas sobre você e sobre a sua família. Começa agora mais um programa Encontro com a Vida. Ao longo dessas semanas o programa tem estudado as parábolas de Jesus. E hoje vamos estudar mais uma parábola clássica de Cristo, a figueira estéril. O que Jesus quis ensinar através dessa parábola? É o que nós veremos no estudo de hoje. Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso desjejum. Esse momento que a gente para um pouquinho para conversar sobre saúde. Toda semana a gente traz aqui um profissional de saúde para nos ajudar a mantermos boa saúde e cuidar do nosso corpo, que de acordo com Paulo, é o templo do Espírito Santo. Depois eu sei lá, Lê lá. 1 Coríntios, capítulo 3, versos 16 e 17. 1 Coríntios, capítulo 6, versos 19 e 20. E 1 Coríntios 10, verso 31. Tá bom? Essa semana estamos tendo a alegria de receber aqui a minha amiga, a doutora Aline Mafra. Tudo bem, Aline? Tudo bem, pastor. A doutora Aline é nutricionista e, além de ser nutricionista, ela cozinha bem, viu? Outro dia eu almocei com ela e a gente ficou muito feliz lá na sua casa, viu? <laughs> que bom! Almoçamos bem com a doutora Aline. Ela é especializada em nutrição clínica e estética e você pode segui-la aí no arroba alinearaújo.nutri. Aline com Y, tá bem? Doutora Aline, seja muito bem-vinda. Você prometeu fazer para nós uma geleia de ameixa, nos ensinar como fazer. Tá aqui já, é? Verdade. Essa aí? É. Eu trouxe ela já pronta, né? Para a uh -huh. gente ver a consistência dela. Mas ela é muito fácil de fazer. Por que, que eu trouxe a ameixa, né? Vamos poder provar também depois? Sim, com certeza. Ah, temos um biscoitinho <laughs> aqui para provar, então. É, por que, que eu trouxe a mexa? Muitas pessoas é, querem consumir alimentos laxativos, com poder laxativo. Uhum. Algumas colocam ali um chá laxativo, que acham que chá, por ser natural, está tudo certo, mas a gente precisa uh, se atentar que la é, chás laxativos eles podem é, atrapalhar a barreira intestinal do nosso intestino pode acometer essa barreira, okay. tá? Então, eu prefiro que a gente consuma alimentos com poder laxativo. E a ameixa tem esse poder, por quê? O adoçante natural da ameixa é o sorbitol. O sorbitol, ele é laxativo. Sorbitol. Sorbitol. A gente tem ele como adoçante natural até em alguns outros alimentos. E também a gente tem uma fibra chamada pectina, que é uma fibra é, dentro da ameixa que é solúvel, por isso que a gente consegue ter essa característica da ameixa, né, de ela ser mais é, grudentinha, porque ela também consegue solubilizar em água, uhum. certo? Então, para a gente fazer essa geleia aqui de ameixa, a gente vai precisar de 300 gramas de ameixa sem caroço, uhum. 3 xícaras de água, e a gente vai usar duas especiarias para dar um sabor também, tá? Que é o anis e também o cravo, dois dentinhos de cravo, okay. certo? Coloquei as ameixas, se quiserem cozinhar mais rápido, pica a ameixa no meio, 300 gramas, coloca numa panela em fogo baixo com 3 xícaras de água e coloca as especiarias e vai mexer por 15 minutos, certo? Então vai começar ali a soltar uma gosminha que a gente chama que é a água da ameixa e a gente vai ter essa ameixa cozida. Tiramos as especiarias e a gente leva para um mixer ou um, um liquidificador e a gente vai atingir essa consistência maravilhosa. E aí bate até chegar nessa consistência? Exatamente, com o mixer é bem rapidinho, liquidificador a gente não precisa ligar ele e deixar ele rodando. Pega o, o botãozinho do liquidificador e faz umas quatro vezes: liga e desliga, uhum. liga e desliga. Aí a gente vai atingir essa consistência porque ela já vai estar tá bem madura. E aí a gente consegue utilizar na nossa dieta. Lembrando que a gente está utilizando uma fruta seca, ela é rica em frutose, né? Mas é o adoçante natural da própria fruta e a gente não tem uma geleia com adição de açúcar. Olha Só benefícios para o nosso intestino. Que benção, viu? Então, você aí que precisa, né, que está aí, que tem que melhorar aí a questão da constipação intestinal, olha que dica boa para todos nós. Obrigado, doutora. Eu que agradeço. Bom, e ela volta amanhã. Amanhã nós vamos ter uma outra receita. Vai ser pudim, é? Né? Pudim de chia. Não, não vamos <laughs> dar spoiler não, você <laughs> vai ter que esperar para amanhã. E a gente volta amanhã com pudim de chia, você não pode perder. Fica agora aí com os nossos pastores, vamos para o momento da oração? Olá, querido amigo, querida amiga. Chegamos a mais um momento especial de oração e intercessão. E como você sabe, todos os dias nós temos aqui a oportunidade de ler alguns pedidos, em especial. Se você tem o desejo do seu coração, você tem aí uma situação que você quer entregar para Deus, escreve logo abaixo aí. Nós queremos ler, queremos interceder por você, tá? interceder por todos os demais amigos né, que desejarem. Coloque o seu pedido, tá? todos eles, nós oramos todos os dias por todos esses pedidos e com certeza nessa manhã estaremos orando por um dos nossos amigos aqui. A gente não lê todos os pedidos, senão a gente ia ficar uma manhã toda aqui, chega todos os dias centenas aqui. De pedidos para a nossa redação. E nós vamos aqui ler então o da Lei Ferreira, da Ieda Araújo e do Neilton Manhães. A, a Lei Ferreira, ela dá um bom dia para todos nós, um bom dia para você também, Lei. Tá? Que Deus abençoe você, abençoe a sua família. Que você tenha uma ótima quinta-feira na companhia do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. E aí, a Ieda Araújo, ela dá aqui para nós uma boa noite. Pode ser que você esteja assistindo. Eu dou aqui um bom dia a todos que acordaram cedinho para estar conosco aqui no programa. Mas tem algumas pessoas que vão assistir à tarde, outros vão assistir à noite o programa. Todos vocês são bem-vindos, amigos. E a Ieda, ela dá um boa noite, pastor. Que bênção assistir suas pregações. Todos os dias, gratidão, agradecendo. E tem sido uma bênção o programa. Pastor Ailton tem sido usado por Deus e temos certeza que a palavra de Deus tem sido exaltada. Queridos, continue orando pelo nosso programa e nós estaremos aqui orando para o nosso Deus intercedendo por você também. E eu tenho aqui o Neilton Manhães, ele dá um bom dia, que Deus abençoe a todos nós, em especial a você e toda a sua família, Pastor Ailton. Então, tá dado o recado Pastor Ailton aí, né? Peço oração pela minha esposa e filhos. Neilton, estaremos orando por você, meu amigo, também pela sua esposa e filhos. E obrigado por participar conosco, estar conosco aqui assistindo, assistindo. Tenho certeza que a sua família já será abençoada pela palavra que foi aberta hoje no seu lar. Então, queridos, eu gostaria de fazer a leitura aqui da palavra de Deus e depois convidar você para, junto comigo, nós colocarmos os joelhos, aqueles que puderem, né, para nós fazermos essa prece, essa oração ao nosso Deus. Estamos aqui no livro de 2 Coríntios, no capítulo 12, do versículo 9. Vamos ler só um trecho. Aqui diz: Então ele me disse, A minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. Aqui, então, o apóstolo Paulo, ao ter uma de suas visões, ali conversando com Deus, Deus disse para ele: Olha, a minha graça te basta. O meu poder, diz o Senhor, ele se aperfeiçoa na sua fraqueza. Se você está fraco, querido amigo, tenha certeza que Deus pode te fortalecer. Se você está passando pela tribulação, passando por momentos ali difíceis, tenha certeza que Deus vai se tornar grande ao seu lado e você vai vencer. Eu tenho certeza disso. Quantas provações eu passei? E quantas ao olhar para trás, Deus esteve ao meu lado. Então a certeza de que Ele vai estar hoje no presente e amanhã no futuro, ela vem através da fé. Por isso, estude a palavra, firme-se na palavra e você vai vencer todas essas adversidades. Ore junto comigo, colocamos de joelho aqueles que puderem, aqui você que está dirigindo aí, não feche os olhos, mas acompanha. você que está aí no escritório, pudesse colocar de joelhos com a gente. Você que está em casa, aí na cozinha, aí terminando o lanche das crianças aí, levando elas para a escola ore conosco nesse momento, querido Deus e bondoso Pai, obrigado Senhor Deus, porque são nos momentos que nos sentimos fracos é que nós sentimos a Tua força; nos momentos, Senhor Deus, que nós não vemos força nenhum nos nossos braços e na nossa capacidade intelectual é que o Senhor vem e mostra para nós a Tua grandeza. Nós queremos te pedir aqui, Senhor Deus, sobre a vida de cada um dos Teus filhos que estão participando nesse programa pela manhã. Estão também ouvindo, Senhor Deus, quem sabe, à tarde, à noite, recapitulando, Senhor Deus, ele mais um dia de encontro com a vida, um encontro com Cristo, um encontro com o nosso Deus. Nós queremos te pedir: esteja na causa desses teus filhos, aqueles que estão doentes, aqueles que precisam da restauração no lar, aqueles que precisam, Senhor Deus, da provisão de um emprego, aqueles que precisam, Senhor Deus, ali da cura da doença. Que o Senhor seja o médico dos médicos, que o Senhor também instrua bons médicos a dar a cura a esses teus filhos. Aqueles que estão intercedendo. Nos abençoe, nos dê um bom dia na tua companhia, principalmente na companhia do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém, Senhor. Chegamos agora ao momento do estudo bíblico aqui no nosso programa, quando estamos analisando. As parábolas ensinadas por Jesus. Todas as sextas-feiras a gente faz uma pausa nas parábolas e estuda um tema desse guia aqui, ó, que é o Ensinos de Jesus. Amanhã será sexta-feira, vamos estudar mais um tema desse guia. Eu quero oferecer para você esse guia. Se você mora em Santa Catarina, você pode solicitar esse guia impresso pelo nosso telefone ou WhatsApp, melhor, né? cinco Basta mandar uma mensagem para nós, ou então acessando o nosso site, Jesus.tv. Lá você coloca os seus dados postais e nós vamos entregar esse estudo em sua casa. Para você que mora fora do estado de Santa Catarina, você pode fazer esse mesmo curso pela internet, em nosso site, bibliamais.com.br. Agora eu tenho dois convites especiais a fazer para você. O primeiro deles. Todos os sábados às nove da manhã, no espaço Novo Tempo perto de você, nós temos esse mesmo estudo. Eu vou aparecer, vai aparecer para você aqui vários endereços para você escolher o mais perto da sua casa. E nós vamos, nesse próximo sábado, estudar o mesmo tema que amanhã eu irei recapitular, tá bem? Então busque um espaço Novo Tempo e venha adorar a Deus junto com todos nós. E no domingo, às oito da noite, o meu convite permanece. Todos os domingos às oito da noite eu estou na igreja adventista da beira-mar em São José. O nosso endereço é na rua Joaquim Vaz 1506. Anota aí, rua Joaquim Vaz 1506. Todos os domingos oito da noite eu estou lá para juntos estudarmos esse curso bíblico ensinos de Jesus. A nossa entrada pela beira-mar fica ao lado da Renault Nissan, e ali você tem acesso a um amplo estacionamento. E você será muito bem-vindo, bem como sua família. Olha, domingo que vem, oito da noite, espero você lá. Você que mora aqui na grande Florianópolis, tá bem? Você é meu convidado especial. E aí, já pegou sua Bíblia? Vamos a mais uma parábola? Hoje nós vamos aprender o que Jesus ensinou sobre a parábola da figueira estéril. Esse é o nosso tema de hoje. Lucas capítulo 13, versos... 6 a 9. Minha Bíblia já está aberta aqui no Evangelho de Lucas e agora nós vamos orar pedindo a bênção de Deus antes de estudarmos a Bíblia. Por gentileza, ora comigo. Nosso Pai querido, muito obrigado por estarmos juntos mais uma vez para estudarmos o Teu livro sagrado. Suplicamos que o Teu bom e Santo Espírito seja o nosso professor mais uma vez, que a nossa mente se abra à compreensão. Que o nosso coração se abra à aceitação da tua palavra. Fica, Pai, com todos nós. Abençoe cada amigo, cada amiga que está orando comigo agora. E que as lições dessa parábola possam alcançar nossa vida. Oramos em nome de Jesus. Amém. Muito bem. Vamos então ao tema de hoje: a figueira estéreo. Lucas, capítulo 13, versos 6 a 9, onde eu leio assim. Então Jesus proferiu a seguinte parábola. Certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha e, vindo procurar fruto nela, não achou. Pelo que disse ao viticultor: Há três anos venho procurar fruto nesta figueira e não acho. Podes cortá-la. Para que ela está indo ocupando inutilmente a terra? Ele, porém, respondeu ao Senhor. Deixa ainda este ano, até que eu escave ao redor dela e lhe ponha estrume. Se vier a dar fruto, está bem, se não, mandarás cortá-la. Esta parábola contada por Jesus sobre a figueira estéreo é bem semelhante a um episódio verídico acontecido no ministério de Jesus. Você vai se lembrar que em dado momento Jesus estava caminhando Onde ele viu ali uma linda figueira frondosa, e ele foi até lá em busca de figos, mas ele não achou, né, Nenhum fruto na figueira. Ele amaldiçoou aquela figueira. O relato bíblico diz que no dia seguinte, quando eles passaram pelo, pelo mesmo local, os apóstolos observavam: "Olha, Senhor, aquela figueira que o Senhor amaldiçoou, ela está seca. Ela havia secado completamente." E isso aconteceu porque ainda que ela tivesse muitas folhas e Aparentemente teria frutos ela não tinha frutos por isso ela secou Jesus queria dar com isso uma lição muito importante lição esta bem semelhante à da parábola na parábola da figueira é claro que num sentido primário esta figueira representa a nação de Israel e num sentido amplo representa a todos nós a quem Deus espera que também frutifiquemos. O texto é muito claro em dizer que Jesus falou que esse homem tinha plantado um, na sua vinha uma figueira. Era muito comum nos jardins da Palestina você ter ali uma figueira plantado junto à vinha. Assim eles tinham vários frutos, né, para serem colhidos. Acontece que, de acordo com a parábola, esta figueira já não produzia frutos há três anos. E o Senhor daquelas terras se aproximou e, percebendo que não havia frutos ainda, disse para o viticultor, aquele que cuidava da videira, que ele pudesse cortar a figueira, porque há três anos ele vinha ali e ela não dava frutos. O que, que se representa esta parábola? Que ensino Jesus quis transmitir? Bom, o auditório de Cristo era o povo judeu. E você vai se lembrar que a nação judaica foi escolhida por Deus como seu povo, como seu representante. A eles foram confiados os oráculos sagrados, a lei de Deus, os seus ensinos, os seus estatutos. Deus colocou esse povo na encruzilhada do mundo de então, a Palestina, para que todos os povos com quem entrasse em contato, eles ouvissem das boas novas do Evangelho. Acontece que, de acordo com a profecia de Daniel, capítulo 9, 70 semanas de graça, ou 490 anos, haviam sido dados para o povo judeu, para que eles se arrependessem de seus pecados e voltassem para o Senhor. Quando Cristo veio e foi batizado por João Batista, isso nos leva ao ano 27 da era cristã, faltava apenas uma semana para terminar esse período de graça. Estendido à nação judaica. Ou seja, o batismo de Cristo inaugurou a última semana de chance, de oportunidade para o povo judeu. O ministério de Cristo, de acordo com a mesma profecia de Daniel capítulo 9, haveria de durar três anos e meio. E agora, estávamos já próximos à crucifixão, há alguns meses da cruz, ou seja, já haviam se passado três anos do ministério de Cristo e a nação judaica não estava apresentando os frutos desejados. É por isso que no texto, quando Jesus diz assim sobre aquele senhor da parábola que há três anos ele visitava ali a Lía figueira e não havia frutos, era uma referência ao tempo de ministério que Jesus já havia desenvolvido e a nação judaica ainda não frutificava. Ou seja, não havia entendido que ele era o Messias. Bom, você já sabe por quê, né? Os judeus rejeitaram a Cristo porque eles desenvolveram, por séculos antes da sua vinda, uma falsa expectativa messiânica. Eles esperavam um Cristo bélico que viesse para derrubar os romanos e colocar os judeus mais uma vez como cabeça da nação. Eles não compreendiam. As profecias do Antigo Testamento que apontavam o Messias numa visão totalmente diferente. Olhe, por exemplo, para o Salmo 22. O Salmo 22 é um salmo messiânico e lá Davi diz a respeito do Messias: Posso contar todos os meus ossos. Eles estão olhando e escarnecendo em mim. Eles. Ah, rasgaram minhas túnicas, repartem entre si as minhas vestes, sobre as túnicas deitam sorte, traspassaram minhas mãos e os pés. Ou seja, o Salmo 22 é um salmo que fala do sofrimento do Messias. Então Jesus viria como um servo sofredor, alguém que viria para ser traspassado, que daria sua vida pela humanidade. Mas eles não entenderam isso. Eles também não entendiam o capítulo 53 do profeta Isaías, onde apresentava Jesus como uma ovelha muda, indo até o matadouro sem abrir a boca. Lá fala também a respeito da crucifixão, que ele foi moído pelos nossos pecados, que ele foi a, a maltratado pelas nossas iniquidades. Eles não entendiam esses textos do Antigo Testamento que falavam do Messias. Como um servo sofredor. Eles esperavam um Messias bélico. Eles esperavam um Messias vitorioso que viesse estabelecer um reino terreno, e não o reino celestial que Jesus veio prometer. Eles não entendiam que a primeira vinda de Cristo tinha a ver com a inauguração do reino da graça, e agora a segunda vinda que nós aguardamos tem a ver com a inauguração do reino da glória. Era isso que eles não entendiam. Então, já há três anos, Jesus trabalhando pela nação judaica, e eles não entendiam essas coisas e nem o aceitavam. Enquanto os próprios demônios reconheciam em Cristo como filho de Deus, o povo judeu, a quem ele havia chamado, o acusavam de possuir demônios e de operar milagres por Beuzebu, o maioral dos demônios. Enquanto os pecadores, Vinham até Cristo para ouvir de suas palavras, os judeus o criticavam porque ele se associava e comia com os pecadores. Pois bem, o tempo de graça para o povo de Israel estava terminando. E, nas palavras tristes de João, o Messias veio para os que era seu e os seus não o receberam. Ele estava sendo rejeitado pela nação pela qual viera. Resgatar e dar sua vida. Esse é o significado dessa expressão. Há três anos eu venho trabalhando, cuidando desta figueira, mas ela não apresenta seus frutos. Você percebe que havia um tempo de graça para a nação de Israel? O que a parábola está ensinando para mim e para você é que há um tempo de graça para todos. Nós também somos esta figueira é claro que num sentido imediato a figueira aponta para a nação de Israel. Cristo disse para os discípulos né Eu vos enviei senão as ovelhas perdidas da casa de Israel, mas num sentido amplo esta figueira também representa nós e Deus nos visita e espera que nós também produzamos frutos dignos de arrependimento, nós como povo de Israel. Também temos um tempo de graça. A oportunidade de salvação não estará disponível para sempre. Inclusive, há dois eventos, pelo menos, que podem dar fim a esse tempo de graça. O primeiro deles é a nossa morte, porque alguém, quando morre, já morre salvo ou perdido. Não tem como mudar isso depois. Segundo, é o pecado contra o Espírito Santo, ensinado por Cristo em Mateus 12, 31 a 33. Onde Jesus diz claramente que quem pecar contra o Espírito não terá perdão? Não haverá graça para sempre. Hoje é um tempo de oportunidade. Hoje é um tempo de graça. Hoje eu e você temos o privilégio da salvação. Mas quando Cristo nos visita, Ele espera que nós, como uma figueira, produzamos frutos. O que são esses frutos? Bom, a palavra de Deus faz um contraste. Entre as obras da carne e os frutos do espírito. As obras da carne, o apóstolo Paulo ensina, lascívia, ganância, orgulho, cobiça, inveja. Já os frutos do espírito, Paulo diz, amor, paz, bondade, mansidão, domínio próprio. Ou seja, quem controla a nossa vida? Os frutos mostram quem está no controle. Se a nossa vida é controlada pelo Espírito Santo, nós produziremos os frutos do Espírito. Se o diabo controla a nossa vida, nós produziremos as obras da carne. Mas, pastor, peraí, é muito pesada essa palavra. O diabo controla a nossa vida? Talvez possa parecer um pouco pesado para você. Mas eu queria que você se lembrasse de uma palavra do próprio Cristo, quando ele diz assim: Ninguém pode servir a dois senhores. Vai ter que amar um e odiar o outro. Não é possível você servir a Cristo e ao mundo. Que luz, ou melhor, que harmonia, que comunhão pode haver entre a luz e as trevas? perguntou Jesus. Se nós não estamos voluntariamente dispostos. A ser guiados por Jesus, automaticamente seremos controlados por Satanás. Não tem como ser diferente. É verdade que tem pessoas que, de fato, ficam possessas, endemoniadas, e sobre essas o diabo consegue usar o seu corpo, até a sua voz para falar. Mas tem muitas pessoas que não estão possessas por um demônio, mas vivem. Debaixo das sugestões de Satanás. Porque o diabo se comunica, o diabo fala às pessoas, o diabo tenta orientá-las naquilo que ele quer que elas façam. Você não já assistiu algum telejornal onde as pessoas que haviam participado de crimes hediondos dizem assim: uma voz me disse para ir lá e fazer. Quantas vezes eu já ouvi esse testemunho de criminosos? Uma voz insistia comigo, vai lá e faz. Sabe que voz é esta? É a voz do diabo, que trabalha na mente das pessoas para levá-las ao pecado, à ruína, à miséria. Elas arruinam não apenas a vida dela, mas acabam com outras vidas inocentes. Se nós não buscarmos estar sujeitos à voz do Espírito Santo, se nós não submetemos a nossa vontade e a dele para que ele nos guie, nós estamos correndo o risco de sermos direcionados por Satanás. E logo, se não somos dirigidos por Cristo, não produziremos frutos. Este era o problema da figueira. Ela não produzia frutos. Agora, quando o Senhor falou a respeito da figueira, que ela não estava produzindo frutos e que ele pudesse ainda. Colocar estrume perto ali da sua raiz, ainda cuidar dela por mais um tempo, isso fala de um tempo a mais de graça que Deus estende para nós. E isso é verdade também com a nação de Israel. Como mencionei há pouco, a profecia de Daniel 9, 24 a 27, havia dito que setenta semanas de graça seriam dadas para a nação judaica. E Cristo, durante três anos e meio, trabalhou pela nação judaica, mas houve uma extensão de graça para eles, pelo menos por mais três anos e meio, porque foi apenas no ano 34, no apedrejamento de Estevam, de acordo com Atos capítulo 7, verso 54, que o período de graça terminou para a nação judaica. Ou seja, por três anos e meio, o próprio Cristo trabalhou por essa nação. E por outros três anos e meio, os discípulos trabalharam, até que finalmente eles rejeitaram completamente o convite do Evangelho e apareceu então, chamado por Deus o Apóstolo Paulo, que levou o Evangelho agora para os gentios. Se nós somos representados também nesta figueira, quer dizer que Deus tem dado a mim e a você um tempo de oportunidade, um tempo de graça. Talvez o fato de você estar me assistindo nesse exato momento seja a voz de Deus dizendo mais uma vez para você que você tem um tempo de graça muito curto e precisa tomar uma decisão, uma posição na sua vida. Eu estou falando de você entregar sua vida a Jesus Cristo. Eu estou falando de você se colocar nas mãos dele. Para que você produza frutos. Porque em nós mesmos não temos essa faculdade. Como que nós podemos produzir frutos? Só existe uma maneira, estando ligados à videira. E lá em João 15, Jesus usa a linda analogia para falar que Ele é a videira e nós somos os ramos. Quando conectados a Ele, produzimos muitos frutos. Mas um ramo cortado do tronco. É impossível produzir frutos. Só existe uma forma do cristão frutificar, estando ligados a Jesus Cristo. Então, o que nós precisamos hoje é essa decisão: é a decisão de entregar a nossa vida ao Senhor Jesus, de aceitá-lo como nosso Salvador pessoal, de buscar conhecer a Sua vontade e de nos preparar para a Sua volta. Porque Ele está voltando. Já podemos ouvir os passos de um Deus que se aproxima. Cristo está voltando e eu e você precisamos produzir frutos dignos de arrependimento para que sejamos salvos por Ele na sua vinda. A isso, nós precisamos tomar uma decisão muito séria: colocar a nossa vida à disposição dEle, submeter a nossa vontade à vontade dEle. Pois é isso precisamente que eu queria convidar você hoje a fazer. Nós iremos ter uma música agora. Enquanto ouvirmos essa música, o Espírito Santo de Deus, que está aí com você agora, ele vai falar mais uma vez ao seu coração. Ele vai apelar para você, para que você abra o seu coração e aceite a Cristo como o teu Salvador pessoal. Amigo, tome hoje a sua decisão. Amiga, Tome agora essa decisão. Sabe por quê? Porque se você não tomar essa decisão, você não vai produzir frutos. E se nós não produzirmos frutos, nós seremos cortados o que significa eternamente condenados. Pensa nisso. E aí, meu querido amigo, minha querida amiga, eu espero que você esteja sentindo a atmosfera benéfica do Espírito Santo ao seu lado. Eu espero que você esteja sentindo a presença dele no seu coração. E eu espero que hoje a sua resposta seja positiva. Que você abra o seu coração e declare Jesus como teu Salvador pessoal. Todo aquele que o aceita como Salvador recebe a graça e o poder para viver de acordo com a vontade dele. Só assim produziremos frutos dignos de arrependimento. E seremos salvos na volta dele. Eu queria orar por você, para que essa decisão seja uma decisão firmada agora. Ora comigo. Nosso Pai, muito obrigado pela advertência da Tua Palavra e pelo convite que o Teu Espírito nos faz para que te aceitemos como Salvador pessoal. Pai, o nosso coração se abre mais uma vez e a nossa súplica é que o Senhor nele entre e faça morada. E nos prepare a todos para a tua breve volta. É a nossa oração. Em nome de Jesus. Amém.